Bom dia, as cozinhas mitinhas, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Vocês pensaram que eu não ia ter vídeo hoje? No vídeo de hoje eu vou vos mostrar como é que está a ser essa quarentena para mim em casa. Vou mostrar o que é que eu faço. É isso, pessoal, é questão de ir vendo coisas para fazer, tem livros para ler, tem coisas para aprender, tem redes sociais, tem coisas para limpar, tem coisas para cozinhar, para inventar, para... não sei, mas não é por estar em casa que a vida parou, não. Pelo menos eu já estou habituada a estar em casa, né? Por isso é de boa, mas como estou aqui em Portugal, claro, gostaria de fazer as minhas coisas que eu vim para fazer, gostaria de, tipo, passear um bocadinho mais, né? Porque é normal, vejo um país... Apesar de que eu vim para fazer uma coisa séria e tudo mais, mas claro, divertir também é sempre bom, né? Mas pronto, já estou habituada, por isso a mim não me faz assim tanta confusão, porque as pessoas já estão a bater mal. Essa quarentena já está a fazer as pessoas bater mal, mas pronto. E vocês devem estar a perguntar assim, mas Jamila, cortaste assim tão lindo? Oh, pois é. É que ontem esqueci de tirar a maquilhagem à noite, só para verem. Porque eu tinha metido base... E fiz essa sombra assim e tal, para fazer uns videozinhos, depois fui ficando. Esqueci de tirar essa maquilhagem, é por isso que eu já acordei assim, com essa cara. Meu Deus, meu braço está gordo, pá. Vamos ver se eu consigo lavar a cara só com uma mão. Vamos lá. Ai, meu Deus. Acho que não vou conseguir. Ainda por cima com a mão esquerda. Pessoal, já volto. Agora saio da dica, nada. Turu. Ei, a pessoa também dá para cuidar de nós, né? Durante essa quarentena, da nossa pele, cuidar de tudo. Tem sempre coisinhas para fazer em casa. Não sei porque, mas há pessoas que eles vão ficar malucas. Ai. Agora saio na chica mala. Nananananananana. Ei. Estão a ver? Isto é o problema de limpar com toalha branca. Eu faço sempre o mesmo erro, mas pronto, a gente segue, né? Continuo limpando, já está sujo mesmo. Agora é só meter para lavar, não tem problema. E por fim, pessoal, vou passar aqui essas toalhitas aqui que eu comprei, se não me engano, na Primark. Aqui. São de pepino. Vai dar uma refrescância na minha cara. Vamos lá. Sempre fica... Ai, estou a gravar muito mal. E sempre fica excesso de base. Estão a ver? Por mais que a gente lave, fica sempre um pouco de base na pele. E alguns resíduos, né? E pronto, também continuei com a maquilhagem. Como vou fazer assim bem profundo, né? Limpar bem. Limpar aqui. Tá, tá, tá. As minhas pestanas já têm tipo que uma... Eu fiz quinta-feira. Já tem uma semana, já é que é quarta ou quinta, hoje fiz uma semana que eu fiz as minhas pestanas e estão intactas. Ah, pois é, lindas. Vamos se cuidar nessa quarentena e aproveitar para descansar e fazer coisas interessantes. Aproveitar para aprender algo. Porque não dá para ficar só também no telefone, porque cansa. A televisão, série, cansa, né? Bom, a minha pele já está bem fresquinha. Agora vou tomar pequeno almoço, não, vou lavar os dentes e depois vou tomar pequeno almoço. Olha, não curtiu lavar os dentes com a mão esquerda? Está a ser um desafio para mim. Ah, não consigo. Mas vou arriscar que tudo fazer bem. Bom, amores, agora eu vou tirar essa máquina. Quer dizer, eu vou tirar os pratos, né? Nesse caso, porque agora aqui em casa só se lava tudo na máquina, tá a perceber? Bom, já arrumei o que é que eu tinha para arrumar. Agora vou tomar um banho e a seguir almoçar. Mas já me tem um bocadinho enjoativo para mim. Mas eu adoro dar um resultado na pele. Top, e é bastante gordo. Não sei se vocês conseguem ver bem a textura. É isso. Uma mulher com banho tomado, corpo hidratado, fresquinha, não quero guerra com ninguém.
Mas agora eu vou passar óleo de cenoura. Deixa eu pôr aqui só. Eu estou sem jeito de estar a gravar assim, porque assim fica com mais qualidade, pessoal. Se eu gravar de frente, essa minha câmera não fica boa. Se vocês notarem nos vídeos, quando eu gravo assim de frente, não fica assim tão fixe. Depois está partido, fica tipo uma qualidade péssima. Mas pronto, vou passar esse óleo assim na raiz. Porque mesmo tanto com as tranças, convém sempre, sempre hidratar o cabelo, ir cuidando, dá para lavar. Este não convém lavar, né? Não convém lavar porque não é tranças, né? Então é complicado. Mas convém sempre passar, olha assim, na raiz, fazer uma equitação. Pode ser todos os dias, um dia sim, um dia não. Que é para quando tirar as tranças, o cabelo estar assim bem forte, ok? E eu também passo sempre no cabelo, né? Claro, que é para ficar cheirar bem, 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 bem. Convém sempre também passar. Estou-me a sentir a própria rainha da quarentena. Como está grávida na quarentena. É normal. É uma coisa. Depois vai ser uma sopinha. Grujete, olha, francês, pobre, grujete, e chuchu, e cenoura. Chuchu. Ah, por acaso vai ficar bem gostoso. Eu adoro sopa. Não sei porquê, mas eu adoro. A mim gosta mais de quando tem francês. Ai, bobra. Ah, não, você põe um cozinho de batata doce também, né? Cenoura. É isso. Pessoal, ainda não almocei porque estou à espera dessa sopa. Depois ela já está a triturar, né? Depois é só meter essa cenoura, repolho, alho francês, que é para ter aquela textura boa. Eu sei que está muito barulho e vocês não devem estar a ouvir bem, mas é isso. Bom, pessoal, agora vou aqui pôr a mesa. Esse foi o melhor ângulo que eu encontrei para pôr vocês aí. Como sabem, aqui não tem tripé, então fica um pouco complicado. Mas pronto, acho que está a dar para ver alguma coisa, pessoal. Vamos comer sopa e arroz com bifinhos, né? Tem já esses dois pratos, assim. Vou pôr aqui faca e garfo. Já são quase 3 da tarde. E quando a minha prima está a vir aqui, eu prefiro esperar ela, porque é para a gente comer já juntas, porque mas eu estou com muita fome, muita fome, muita fome. Agora vamos almoçar. Ela já está aqui. A sopa está bem quente, né? Mas tem que comer já. Agora vou para a segunda ronda, que é um arrozinho com feijão. Gostas do arroz assim? Yeah. Arroz com feijão é bom. Com bifinhos de frangos empanados. E, quer dizer, bifinho, né? Porque é só um. Mas ali estão, tem mais. Enquanto ela está a pôr as cenas na máquina, eu vou lavar o chão e depois vamos descansar um bocadinho. Vou mostrar as roupas de bebê que eu comprei e que eu ganhei, né? Bom, esses bodes aqui fui eu que comprei, são 10 euros. Qual é essa marca? Não sei o nome dessa marca, deixa eu ver qual é o nome. É marca MO, não sei se é assim que se diz. Também comprei esses bodezinhos, né? Para recém-nascido, até os 3 meses, se não me engano. Se não me engano, não. É. Isso aqui vem com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 bodes. E esse aqui também recebi. São bodes de manga comprida. A minha prima é que me deu. Tão fofo. Adoro pijama assim. E o resto também eu ganhei. Esses sapatinhos. Essas calças. Dizem lá se não é coisa mais fofinha. Meu Deus. Olha, é tipo... como é que se diz? É comprido. Este também é de verão. Para praia? Pode ser praia, pode ser dia a dia. Isso aqui são os bodizinhos. Olha lá, este é de... deixa eu ver quantos meses. Esse é de 12 a 18 meses, se não me engano. Tem aqui vários. Olha aqui este de... abacate. É bem fofinho, né? Aqui também temos umas camisolas. Perdão. Oi. Da Disney.
Este é da Disney. É comprado na Disney. Não. Diretamente da Disney? Yeah. Sério? Sério? A dizer Disney. Olha lá, recebi umas boas prendinhas, claro. Este aqui não sei. Eu não sei o que. Baby. Ah, Lefties. Este também é da Disney. Olha, este aqui é para quando ele tiver já uns bons meses, tipo... Isso, e ele é grande. 5 ou mais. Então, que fino. Este é da, do Coise Mango. Pá, aqui está com umas boas marcas. Olha, este aqui vou ter que levantar. São pijamas. Da Zara. Este aqui também é para quando ele estiver bem grandinho já. Olha, eu acho esses aqui tão fofos. Ih, é grande. Yeah, grandinho. Olha, o que eu mais gosto, o meu preferido é este mesmo. Esse conjuntinho aqui. E depois tem tipo a meinha já, que é mais fácil. Yeah. Não fica sempre, sempre a sair. Depois tem aqui, aqui a misolinha. Está fofinho. Aqui temos duas meias. Não sei se conseguem ver. Vou mostrar rápido, né? Então, podes baixar aqui uma toalha de banho. É isto. E pessoal, não se preocupem porque eu vou lavar tudo, né? E o chão está limpo. Aqui em casa é tudo limpinho, até ao pôr comida aqui e comer mesmo. E depois temos aqui os brinquedos. Não sei se conseguem ver. Tem isto que é para pôr no banho. Temos os patinhos para pôr também no banho. Depois temos isto. Isto que é da TAP. E é isso, pessoal. Por enquanto, só essas coisinhas que eu comprei e que eu recebi, graças a Deus. Tudo que dão é sempre bem-vindo. A gente não pode dizer que não. E se tiverem boas condições, é só mesmo lavar, passar a ferro. Por que não? É? Eu não vejo mal nisso porque as pessoas dizem, ah, não vou querer isso, não, meu filho, porque eu tenho essas roupas novas, pessoal, isso está em boas condições, que eu não vejo isso, não é só lavar e passar ferro, eu não vejo problema, mas pronto. É isso, pessoal, o que eu queria dizer mesmo. Ah, as pessoas estão sempre a dizer, ah, quando é que vais mostrar as roupinhas do bebê, que compraste, não sei o que, ainda comprei muitas coisas, né? Mas como já tenho isso aqui para lá para Londres, eu decidi já mostrar para vocês neste vlog. É isso. Pessoal, ela agora resolveu vir as minhas roupas, está a experimentar. Ai meu Deus, essa cueca é tão grande. E é num breast. Eu comprei num breast, parece que é tipo ML, mas como eu estou com barriguinha grande, deve ser que sirva fixe, yeah, para não ficar também assim apertada. Isso é para a noite. Não sei, acho que ia ficar largo. Não sei, olha, isso é tudo desarrumadinho. Está aqui coisas de bebê, tudo mais. Esse é um body, também já me fica assim um coche. Coisa nem ainda serve, né? Mas daqui a pouco já não vai dar mais. Isso é da 36. New Look 36? O número? Não, 34, já, yeah, eu vi 34 assim, já. Yeah. Vestia? É bem simples, não é? Uhum. Desculpa lá, estar a ver as coisas. Não, estás tranquilo, não há nada para fazer nessa quarentena, né? Então a gente vai vendo as coisas. Esse aí acho que vai ficar a minha barriga monstro, mas já vou ter que ver. Yeah. Pessoal, eu ainda não queria revelar o nome do meu bebê, né? Mas como isso é tão fofinho, ele ganhou da madrinha, Cati. Meu filho já agora vai se chamar William, né? Já deu para ver, né? Mas pronto. Isso é para ele brincar e ter na boca, essas coisas assim. Ela fez numa loja onde tu vais lá... E tu pões isso como tu queres, né? O nome, é tudo personalizado. Ah, mãe, pessoal, é a primeira prendinha da madrinha. Ah, pois é. Tudo bem com vocês? Eu sou o William. Olá. Ora, chegou a hora de lanchar. Já descansei um bocadinho. Já editei outro vídeo que vocês vão ver amanhã com a minha prima. Acho que hoje vai sair já este vlog, hoje sexta-feira. Amanhã é que sai outro vídeo com a minha prima. Então vamos comer. É isso, vou comer esses cereais. Eu gosto de aquecer o leite. E tu? Também eu. Yeah, eu gosto de comer tudo quentinho. Porque há pessoas que preferem o leite fresco, tudo fresco, mas eu prefiro o leite bem quentinho. Não estou a gravar a tua cara, não, pai. Meu pai não quer aparecer. Ai, tá bom, né? E a Vanessa? Pode experimentar.
Diz o que é que tu achas do bullying. Foi eu que fiz. Foi o Adolfo que fez, mentira. Dizes que não queres aparecer, tu estás aí lá para baixo, apareces, pai. Não está. Ai, meu Deus. Então, gostaste, mas não tem muito açúcar por causa da tia. O quê? Não está bom? Oh, meu Deus. Tá bem. Oh, tia. Tá bom. Então, Vanessa, explica lá, pessoal, o que vamos fazer agora. Bom, pessoal, hoje vamos fazer crepes à moda da Vanessa. Temos aqui 4 ovos. Leite. Sim. Ups. Isso é carinha. Ah, isso é açúcar. Olha aqui. Ah, aqui açúcar. Até o nome. Jovem. Açúcar. Açúcar. Farinha. E vamos precisar de uma tigela grande para fazer as misturas. E uma varinha mágica para a gente bater. Para ficar bem misturado. Depois vamos usar um bocadinho só de canela e noz moscada. Só mesmo para dar assim um temperzinho. É isso, pessoal. Bora lá. Então, pessoal, meti uma pitada de sal e meti também um pouco de açúcar para apanhar um gosto. Já meteste açúcar? Já. Ah, ok. E agora vamos checar a varinha mágica. Ok. Acho que tens de clicar nos dois ao mesmo tempo. Ou lá em cima. Não, acho que é lá em cima. É lá em cima, é lá em cima. Yeah, é lá em cima. Okay. Pessoal, enquanto ela está aqui a triturar isto, eu vou já pôr isto a aquecer. É igual como é que se faz. Aqui, depois eu ponho aqui, depois vou pôr já coisa. Bora lá. Já. Está difícil, hein? Ela vai diminuir aqui o fogo. Sim. Já está bem. Ai, tenho que clicar aqui primeiro. Meti muita manteiga. Ah, estás a ver? Porque agora tenho uma colher só. Uma só está boa. Despeito. E com isso ocupo todo o espaço da frigideira. É fácil de fazer, pessoal. É uma coisinha simples mesmo. Simples, simples, simples. Acho que tu nem meteste os temperos, sabes, né? Nem canela, nem noz moscada. Yeah. Não sei. Vai? Ah! 1, 2, 3, e? Oh, não. Falhou, pessoal.